Fala, gente! Muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Diego Rodrigues, seu corretor da praia. Eu quero te mostrar essa casa agora de dia. Uma mansão espetacular aqui no Sense, em Shangri-La. Uma linda casa de 472 metros, na beira do lago. Mobiliada, decorada, 5 suítes com cinema. Casa completinha, minha gente. Olha só, eu tô aqui no living dela, acabei de entrar. Dá uma olhada nessa lareira. Toda ela de quartzo branco. E com detalhe em branco Paraná, em granito. Olha só esse lustre, meus caros. Olha só que lindo. É um imóvel diferenciado. E sabe o que é o melhor, meu rei? O melhor de tudo é que o imóvel baixou o preço para você estar comprando esse imóvel. Uma linda casa dessa, com preço de barbada, vamos dizer assim, né? Hoje, o preço que está vendendo esse imóvel, a promoção que está fazendo esse mês nesse imóvel... Não se faz uma casa dessa. E eu quero te apresentar ela, porque está com excelente investimento, um excelente negócio. Olha só, antes de nós continuar, eu quero te mostrar aqui o lavabo que é aqui na entrada. Olha só. Esse é o nosso lavabo. Prontinho, lindo. Olha o detalhe desse espelho aqui, gente. Maravilhoso, né? Olha só, aqui à nossa esquerda nós temos uma suíte térrea. Olha só, aqui então eu acabei de entrar nela. Linda demais essa casa, meu caro. Olha só, você quer fazer um investimento, quer unir o útil ao agradável, o investimento e o bom negócio ao mesmo tempo e também usufruir do seu imóvel. Esse é o imóvel que você precisa vir conhecer. Uma casa no condomínio Sense aqui em Shangri-La, prontinha, mobiliada, decorada. Olha só que lindo esse painel. Prontinho, nossa televisão aqui também. Aqui já vem com ar-condicionado split. Vamos lá que eu vou te mostrar mais desta linda mansão. Então, meus caros, aqui então é a nossa sala de estar. São 5 ambientes aqui embaixo. Mais de 120 metros de living. Olha só de sala aqui, meus caros. Já é o tamanho de um apartamento, só na sala. Olha o tamanho desse tapetão, olha só. Feito exclusivamente para essa sala aqui. Você não vai achar esse tapete em lugar nenhum. A casa conta com um elevador da Thyssen, tá? Escada toda revestida em quartzo branco, com iluminação, todo o corrimão, ar-condicionado, cassete. A gente tem uma adega aqui para 200 garrafas, já com vinho, meu caro. Você não precisa nem se preocupar com vinho, é só abrir ali e desfrutar então. Olha só. Essa parte aqui do home e da televisão. Dá uma olhada nisso. Prontinho nosso home ali. Ali tá, acho que é o Buster que fala, né? Nossa TV aqui de 70 polegadas. Aqui também tudo branco, laca, com os detalhes inteiro. Isso aqui é folha inteira, meu amigo, meu caro amigo, olha só. Esqueci o nome desse material, mas... Cara, é lindíssimo. Vamos continuar o nosso tour aqui. Olha só, então aqui é a sala de estar. Aqui nós temos uma segunda sala. Uma sala de jogos, vamos dizer assim. Uma mesa de sinuca feita exclusivamente para essa casa. Prontinha. Aqui nós temos um aparadouro. Mais lindos quadros decorativos, olha só. Eu quero te mostrar um panorama desse canto aqui da casa, que para mim é a vista mais bonita. Já vamos conhecer a piscina e a parte de trás. Olha só, sala, cozinha com um balcão americano, sala de jantar, sala de estar, adega e mais outra sala de estar. Então, aqui nós temos tranquilamente 5 ambientes todos integrados. E eu quero te mostrar agora essa parte aqui da sala de jantar. Olha só, uma mesa linda para 10 pessoas, com um lustre lindo. Aqui, a gente acabou de entrar agora... Na cozinha, com um balcão americano, todo em quartzo branco. Quero te mostrar os detalhes aqui também. Olha só. Aqui a gente tem uma chopeira, prontinho. O motor fica ali do lado, para não ficar fazendo barulho aqui. Aqui a gente tem bastante espaço, ó. Deixa eu abrir para vocês verem aqui, ó. Olha só, muito espaço aqui nos armários. Deixa eu abrir esse outro aqui, ó. Olha só. Vou te mostrar aqui. Olha só, ó, a lixeira, a
Até lixeira de rico é outra coisa, né? Até o lixo fica guardado. Olha só, aqui nós temos espaço para champanheira também. Aqui a torneira quente e fria, monocomando. Aqui nós temos o nosso fogão cooktop. Aqui o nosso exaustor com LED, meu querido. Olha só, linda, né? E atrás de mim tem muito mais espaço. Aqui a nossa geladeira. Olha só, aqui nós temos mais um balcão para se trabalhar, todo de quartzo branco. Churrasqueira com bifeteira, já com aqui também com um tampo para você estar esquentando, fazendo aquele charque, né? Olha só, a churrasqueira, ela é elétrica, meu cara. Olha só, deixa eu ver se consigo fazer ela funcionar aqui, vamos ver. Olha aí, seu churrasco andando sozinho, cara. E aqui nós temos mais um freezerzinho para você estar guardando mais bebidas aqui. Eu quero te mostrar aqui agora, vem cá, a cozinha de apoio, né? É essa aqui. Temos um fogão gourmet aqui, todo revestido com São Gabriel preto, mais um micro aqui lindo, uma geladeira prontinha também aqui também. Também esse ambiente é climatizado, meu cara. Olha só, um ar-condicionado split ali. E aqui também mais armários, mais uma lava-louça, mais gavetas para você estar guardando aqui as coisas da cozinha. Aqui então a nossa área de serviço, ó, duas máquinas de lavar, uma seca e outra lava. O Junker já está prontinho, instalado. Aqui então é o quarto de serviço, prontinho. Aqui nós temos armários e tal das máquinas. Aqui nós temos um banheiro auxiliar de serviço também. E agora, minha gente, eu quero te mostrar a parte dos fundos da casa, a área de lazer. Vamos lá conhecer? Olha só, quem entra na casa, lá na porta de entrada, já vê o lago atrás e a piscina com borda infinita. Dá uma olhada nesse visual aqui dessa casa, meu cara. As pedras são todas, tá? Térmicas, ela não esquenta no sol. Detalhe, tá, gente? Olha só. Tá vendo esse detalhezinho aqui? Isso aqui, tá? Ele é um sistema que escoa a água sem precisar você se preocupar. A água entra aqui. Ele é uma fita, no caso, né? Uma fita de... que escoa a água para você não precisar se preocupar. É um ralo, né? Linear, que a gente fala, né? Aqui a nossa piscina, ela tem luzes. Tem 7 tipos de luzes que você pode estar controlando pelo seu smartphone. Aliás, ela tem uma televisão aqui nessa área aqui, ó, tá vendo lá? Que você pode abrir e fechar ela pelo seu smartphone também. Aqui, meu cara, ó, esse detalhe aqui, ó, é um dos únicos condomínios que tem, que é um pier. O que é um pier? Um trapicho, pra você pode estar sentando aqui no lago, ó, curtindo a vista do lago no final da tarde, curtindo a pescaria, alguma coisa assim. Venta muito aqui, talvez a minha voz fique baixa. Mas vamos lá, vamos continuar. Olha que linda essa fachada. Linda, né? E ali nós temos mais uma área de dispensa, tá, meus caras? Olha só isso aqui tudo aberto, como é top essa casa. E ela tá com excelente preço, gente. Vai ser vendida esse mês. Aliás, foram vendidas muitas casas aqui nesse condomínio. Vale a pena, então, você que está procurando esse imóvel, vir conhecer o condomínio Sense e conhecer exclusivamente essa casa aqui. Agora vamos subir lá em cima, vamos conhecer mais os dormitórios dessa linda casa. Vamos lá? Lembrando, nós temos nosso elevador, mas vamos fazer um exercício, né? Vamos subir de escada então. Olha só que escada mais linda. Olha só esse lustre, meu cara. É lindo, não é? Show, né? Olha só, vamos lá. Quero te apresentar essa suíte aqui agora. Linda, maravilhosa, uma cama de casal e com uma sacada. Olha só, quero entrar aqui, quero te mostrar a vista que a gente tem lá também. Você sabia que essa madeira aqui e essa madeira aqui no fundo aqui da cama é feito de cinamão? Isso mesmo, cara. Cinamão. Aquelas frutinhas que a gente brincava quando criança, tocava um no outro, lembra?
Olha só que banheiro mais lindo. Até no nicho lá tem LED, meu cara. Aqui duas cubas. E aqui, minha gente, ó. Aqui a gente tem um closet. Dá uma olhada aí. Lindo, maravilhoso. Bem na entradinha do banheiro. Vamos lá conhecer mais da casa? Vem comigo, vamos lá. Olha só que lindo, ó. Olha que quadro de figueira mais top, gente. Legal, né? Vamos conhecer mais desse belo imóvel, então. Então, aqui é a saída do elevador. Quero te mostrar aqui. Bom, você já tá perdido ou não? Eu já tô quase perdido aqui. Olha só. Quero te mostrar a sala de cinema. Isso mesmo. A casa possui uma sala de cinema. Inclusive, uma sala diferenciada das outras. Porque essa aqui, meu cara, o sofá tem carregador USB. Lindo, né? Olha só, aqui tudo com home theater instaladinho, aqui mais um frigobar. Aqui é o banheiro, né? Originalmente, essa sala é uma suíte, que se quiser, pode ser transformada em suíte de novo. Linda, né? Olha só, então. Liga da Justiça, Avengers e o Capitão América também estão nessa casa, viu? Aqui então estamos entrando na próxima suíte. Aqui o banheiro dela. Olha só. Linda casa. Lindo banheiro. Gente, estou apaixonado por essa casa aqui. Sabe que eu estou com a impressão que eu vou vender essa casa esse mês. Se Deus quiser. Olha só, aqui atrás da porta, deixa eu te mostrar. Bem aqui, ó, já tem um armário espelhado aqui, ó. Prontinho, gaveteiro. Aí mais esse espelho com LED aqui. Você tá vendo já a cama lá de casal? Linda, né? Olha só. Aqui, esses três suítes aqui de trás, todas integram com essa sacada aqui. Aqui então a cama de casal. Olha só que lindo esse painel aqui atrás, todo de almofada. Espelho. E tem mais um guarda-roupa aqui, eu quero te mostrar, ó. Mais esse guarda-roupa ali, ó. Pra você tem esse então e aquele lá. Também é climatizado. Eu vou te mostrar a vista depois da suíte principal, que como elas se interligam, né? Vamos para a próxima suíte. Terceira suíte, vamos conhecer agora. Com a de baixo, essa aqui é a quarta suíte. Acabei de entrar nela aqui. Esse aqui é o banheiro dela. Note que os banheiros são diferentes, o detalhe. Sempre tem um detalhe que o outro não tem. Olha só que show. Aqui então é a cama de casal. Olha o painel também que diferente, ó. Painel todo estilo meio amadeirado. Aqui tem mais um painel de televisão também. Todos os móveis são em laca, tá, gente? Branco. Aqui nós temos um guarda-roupa. Deixa eu te mostrar. Ó, espaço bom. Essa suíte aqui também integra a sacada com vista para o lago. Olha só que legal aqui esse criado mundo, gente. Legal, né? Bacana, né? Vamos conhecer então a próxima suíte. Vamos lá comigo? Eu tô quase perdido aqui. Lembrando, a casa tá à venda, tá com uma promoção, um ótimo preço, 472 metros privativo mais a área dos fundos, tem mais 100 metros. É uma casa de quase 600 metros de área construída. Pronto para entrar na suíte principal? Acabei de entrar aqui nela. Vamos ver o que nós temos aqui. Aqui é a parte do closet, gente. Olha só. Muitos espelhos. Um banquinho aqui no centro para você calçar aquele sapato. Para você experimentar aquele look maravilhoso para você sair na noite. A gente vai lá em Atlântida para ir no restaurante. Na Avenida Central de Atlântida. Olha só. Bastante espaço aqui nos guarda-roupa. Bastante espaço mesmo. Aqui a gente tem uma penteadeira toda de vidro com LED. Mais armários aqui em cima. Gente, espaço aqui é o que não falta. E mais esse espelhinho aqui, ó. Olha só que top, tudo com LED aqui. Como é que vocês estão, meu querido? Tudo bem?
Vamos conhecer mais dessa suíte maravilhosa. Vem comigo, olha só. Vamos lá então conhecer a última suíte. Na verdade, eu já tô dentro dela, né? Gente, essa suíte aqui tem uns 70 metros, brincando. Aqui então o banheiro dela. Olha só que linda. Já com uma banheira de última geração, box, um chuveiro, instaladinho, gás, pronto para você usar. E o mais bonito aqui, cara, desse quarto, na minha opinião, é esse espelho aqui. Olha só, gente. Com LED. Olha esse puxador. É lindo, né? Aqui a gente tem, então, duas torneiras, duas cubas, masculino e feminino. Aqui a gente tem, então, agora a cama de casal, temos uma lareira a gás, temos um painel diferenciado, lustre diferentes. Olha só que lindo, um abajur e um lustre. Aqui, olha só que legal esse criado mundo aqui. Legal, né? Aqui então, gente, olha só, o split já tá pronto aqui. Aqui nós temos sistema de automação de som também nessa suíte master, lareira gás, televisão, painel. E o melhor de tudo desse quarto, que ele tem acesso também à sacada aqui, ó. As aberturas são todas automatizadas, tá, gente? PVC. As cortinas também são todas automatizadas lá da sala. Todas com telinha de mosquiteiro. E aqui, gente, para encerrar o vídeo, então, olha que vista linda, maravilhosa que a gente tem. Aqui eu tô na sacada, aqui a nossa piscina aqui embaixo, e essa sacada interliga as três suítes aqui do condomínio. Gente, se você gostou desse vídeo, quer conhecer a casa, inscreve no canal, deixa o seu like para ajudar, não custa nada, dá aquela força, e vem conhecer esse imóvel que tá com um excelente preço. É um dos melhores negócios aqui do condomínio, e você vai unir tanto o custo-benefício, quanto o investimento e o uso de um belo imóvel. Muito obrigado, chame alguns dos nossos corretores, até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, sua semana aí. E...